Olá, nesta edição do seu Paracatu Rural, confira as cotações com fechamento em 25 de maio. Paracatu Rural está no YouTube, Facebook, Instagram, podcast, pesquise aí no seu aplicativo favorito por Paracatu Rural e também compartilhe nas suas redes sociais os nossos vídeos e áudios. E também estamos com o site paracaturural.com, cheio de notícias para você, e se quiser pode cadastrar seu e-mail lá, tá bom? É só se quiser, não precisa fazer isso aí por obrigação não. Volto já já com as cotações. Cotações. Então, seja bem-vindo mais uma vez ao seu Paracatu Rural e vamos conferir as cotações agropecuárias com fechamento em 27 de maio de 2021. Dólar R$ 5,23,97, redução no dia de 1,34%. Soja 60 quilos no Porto Paranaguá, R$ 173,77, uma leve alta de 0,01%, mas no mês ainda é negativo em 3,31%. Arroba do algodão em São Paulo, R$ 168,93, queda no dia de 0,8%, no mês acumula 1,19% negativo. Milho 60 quilos em São Paulo, R$ 97,69, a alta no dia foi de 0,89%, mas no mês ainda é negativo em 2,07%. Negócios reportados do feijão. Minas Gerais, o vermelho, nota 9,95, 60 quilos, negociado de R$ 340 a R$ 350. Já em São Paulo, carioca, nota 9,95, R$ 285 a R$ 295. Isso para saca de 60 quilos. No Paraná, o carioca, 8,5, R$ 257 a R$ 275. Preto, no Paraná, T2, T1, feijão, né? Feijão preto, de R$ 266 a R$ 272. No Rio Grande do Sul, o preto, T2, T1, de R$ 251,50 a R$ 261,50. Arroz em casca, no Rio Grande do Sul, 50 quilos, R$ 80,01. Redução no dia, 0,06%, no mês é negativo em 7,65%. O café arábica tipo 6 em São Paulo, 60 quilos, R$ 864,74, alta no dia foi de 1,63%, no mês acumula alta de 10,5%. Tonelada do trigo no Paraná, R$ 1.624,82, redução no dia foi de 0,81%, no mês o acumulado é de 1,51% negativo. Agora o boi, arroba do boi gordo em São Paulo, B3, R$ 314,60, alta no dia foi de 0,59%, o mês agora já está em positivo, 0,53%. Arroba da vaca gorda em Urucuia, Minas Gerais, negociada a R$ 282,50. Nelore, 8 a 12 meses, Mato Grosso do Sul, R$ 3.128,29, alta de 0,88% no dia. No mês é negativo, 1,36%. Frango congelado, quilo em São Paulo, R$ 6,87, alta de 0,29% no dia. No mês é positivo em 4,41%. Suíno vivo, quilo em Minas, R$ 5,51. Positivo no dia, 0,36%, mas no mês ainda é negativo, 31,04%. Ovino adulto vivo no Rio Grande do Sul, quilo de R$ 7,85 a R$ 9,50. No Ceasa, em Belo Horizonte, Minas Gerais, ovos granja vermelho extra, 30 dúzias, R$ 135. Também em Minas Gerais, valor de referência do leite padrão, entregue em maio, a ser pago em junho, de acordo com o Conceleite, Minas, R$ 1,62,23. Variação, em comparação ao mês anterior, foi de R$ 1,16. Nós queremos agradecer você que nos acompanha também. Nós queremos agradecer os nossos parceiros, Sicoob Crédito Gerais e Hidrocontro. Muito obrigado aí pelo apoio de vocês. Também os nossos colaboradores semanais de conteúdo, Vlamir Brandalize, Joãozinho Grafista, Moacir Naves, a equipe do Paracatu Rural, Douglas Oliveira, nosso editor de vídeo, também a Lohane Marques, nossa redatora, quem cuida das redes sociais, a minha querida esposa, Paula Gonçalves. Beijão, Paulinha, te amo. Ah, tem abraços aí para os nossos ouvintes pelo rádio, Rádiosnet, muito obrigado sempre pela sua atenção. Manda um abraço para a gente aí via rede social. Também os nossos seguidores, né, das redes sociais. Tem o podcast, nós estamos aí acho que em 11 plataformas, você pode acompanhar, compartilhar. Manda aí um abraço para a gente, tá bom? Lá no Instagram, abraço aí para o Gleison Silva, também Vitor Eduardo, Gabriele Rocha,
o Jorda Zandberg. Também tem a Alice Oliveira Gonçalves. No Facebook é o Leonardo Araújo, o Renato Fênix e Ademar Lotici. Nome diferente esse, né? E lá no YouTube? YouTube, rapaz, tem mais de 65 mil inscritos. Se você não é inscrito no YouTube, vai lá também. Alisson Nepomuceno, Rosa Maria, Ivan Botelho, Clóvis Daniel em Maquiné, no Rio Grande do Sul. Um abraço para todos aí no Rio Grande do Sul. Muito obrigado pela atenção de vocês. O Paracato Rural, ele está no YouTube, Facebook, Instagram, podcast. Pesquise no seu aplicativo favorito por Paracato Rural e acompanhe o nosso trabalho. Compartilhe nas suas redes sociais. No nosso site paracatorural.com, se você quiser, pode cadastrar seu e-mail para receber as notificações. Lá você também confere a variação do dólar em tempo real. E o Paracato Rural também está no rádio, na Rádio Boa Vista FM em Paracatu, Minas Gerais. Se estiver próximo a Paracatu, sintoniza na frequência 96,5 MHz. Se não, você pode ouvir por um aplicativo como, por exemplo, Radiosnet. E na antena parabólica também estamos na TV Milagro, frequência 3.665. Muito obrigado pela sua atenção, que Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, obrigado. Acorda de manhã para prosear, no mundo do campo as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região, com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.